Nós não saímos de Benguela, estamos mesmo na Catumbela, onde tem a festa Ibiza. Acha que o ambiente aqui criado é comparado ao de Ibiza? Comparado ao Ibiza, é uma pergunta difícil de responder, porque falamos de Ibiza, estamos a falar de principalmente estilo de música muito diferente do que nós estamos acostumados a ouvir. Mas o nome da festa foi criativo, mas equiparar é muito diferente. As nossas culturas, as nossas músicas são muito diferentes deles. Acredito sim, porque estamos numa festa que não tem muito a ver com Luanda. Eu sou de Luanda, não tem muito a ver com Luanda. E está de parabéns o pessoal que organizou isso tudo. Não, claro que não, mas é um ambiente agradável, dá para estar. Com pessoas bonitas, supostamente as que tens aqui, podes ver. E, entretanto, quando se trata de diversão, não faz comparação. Diverte-se. Com certeza! Ah, muito, muito top. O pessoal é muito para cima. Os DJs são maravilhosos. Tá perfeito. Já! Bora! Só Ibiza! Acredito que sim, nunca lá estive, mas também tá muito bom. Epa, é assim, só para dizer que a organização está de parabéns. E das coisas que eu vejo de Ibiza, né, Espanha, Marbella, tá mesmo the same thing, mesma coisa, tá com aquele calor, todo mundo a beber, todo mundo a se divertir, tá mesmo. Ibiza, tá próximo, tá praticamente Ibiza em Angola. Nunca estive na Ibiza, compara-se, pelo que eu tenho visto em imagens, tem muito a ver, muito semelhante. Tem aqui algumas dançarinas na jaula. O que é que está achando do desempenho delas? Maravilha! Eu pelo menos fiquei completamente encantado com o que vi. Já fui sim, é uma loucura, vocês nem querem saber. Acha que o ambiente criado aqui compara-se ao de Ibiza? Igualzinho! Aqui é até melhor. Vou puxar a brasa para a nossa sardinha. Música, cenário, pessoal, o nosso kuduro, acho que faz toda a diferença. O nosso house, epá, aqui está melhor que Ibiza, não me levem a mal. A Ibiza nunca fui, mas já ouvi falar, já tive irmãos que estiveram lá e disseram-me que é um espetáculo. Eu também nunca tive, mas já vi imensas fotografias, já pesquisei imenso por Ibiza. Nunca tive por opção própria, porque acho que ainda tenho que esperar um bocadinho mais para ir até lá. A Ibiza é loucura total, portanto, quando eu quiser perder a cabeça eu vou, ainda tenho mantido um bocado ciente. A Ibiza? Felizmente já fui três vezes. O ambiente aqui criado compara-se ao de Ibiza? Digamos que o de Ibiza é um bocado mais louco. É um bocado mais louco, mas este ambiente é fantástico. Isto é simplesmente espetacular. Este sítio é extremamente bonito e tem muito glamour. É um espetáculo. Adorei conhecer este sítio. Não o conhecia. A pura Ibiza nunca. Mas está quase. Mas através do que tem ouvido e visto através dos órgãos de comunicação, acha que a organização chega a comparar-se à Ibiza real? Acho que sim, nós estamos a evoluir e é para isso que nós estamos a trabalhar, né? Como organizador, acho,
Acho que chega, acho que chega. Pelo que dizem, chega. Já fui a Ibiza, já. E esse é o ambiente aqui criado, compara-se ao real de Ibiza? Olha, é difícil, porque Ibiza é o top do top do entretenimento noturno mundial. Mas acho que vale pela intenção, acho que é sempre bom haver eventos para as pessoas poderem divertir. Eu estou a gostar muito, me diverti muito e acho que estou no bom caminho. Dá a entender que sim. Eu não sei se sim, mas que eles vão ter inveja de nós se virem o nosso ambiente, vão. Já entramos, isso não tá mundo bota, isso não tá mundo bota, isso não tá mundo bota, não tá mundo bota, isso não tá mundo bota, isso não tá mundo bota, não tá mundo bota, isso não tá mundo bota, isso não tá mundo bota, não tá mundo bota, isso não tá mundo bota, isso não tá mundo bota, isso não tá mundo bota. Numa escala de 1 a 100, qual é o valor que dá a organização para o evento? Ah, eu daria 80%. Estão muito bem. Os DJs estão ótimos, estão a adorar a música. Acho que é uma festa muito bem organizada. Parabéns. 99%. 99%? Ah, então dando parabéns. Tá, dando parabéns. Bem, eu posso até dizer que está uns 86%. Por quê? Porque como vê, o pessoal está animado, tem tudo ao dispor, então isso daí é o mais importante. 90%. De 1 a 100, a escala, para mim, nota 1000. 100, sem dúvidas, 100. Opa, para mim é 99%. 99,99999. 150. 86%. São. 98. 80%. Esta organização está perfeita. Eu penso que 95% posso dar. Posso dar e é justo eu dar 95%. E qual é o conselho que dá ao pessoal em relação à condução e ao consumo de bebidas aqui no evento? O conselho que eu dou é que bebam com moderação e que tenham juízo na estrada, que eu acho que falta muito juízo a este pessoal na estrada. São muito ansiosos a conduzir. Olha, eu gostava de chamar a atenção aos jovens, principalmente, que não excedam. A festa está muito boa, estamos em festa e o mais importante que tem é terminarmos em festa. A máxima precaução, principalmente as pessoas que vão sair da festa para outros destinos, que é Benguela, outros vão para Luanda, outros para Uamba, outros para Lubango, para várias províncias do país. Eu peço encarecidamente que esses jovens tenham muito cuidado ao irem para a estrada, não excederem. Vão devagarinho, vão com muita calma, quem bebeu que não conduza, passe o carro a quem não bebeu, porque para haverem mais festas destas, todos temos que estar aqui de novo, então está aqui toda a gente com cuidadinho para casa. É, moderar na bebida, quando sentirem-se um bocadinho fora de si, parar, ir para Coca-Cola, para água, para voltar ao normal, não é? As pessoas têm que ter sempre acima de tudo muito civismo. As festas de bar aberto, as pessoas cometem alguns excessos e temos que começar a perceber que nós temos que beber à medida do nosso organismo e não à medida daquilo que nós pagamos na porta. Eu não posso beber 12 mil kwanzas porque paguei 12 mil. Eu tenho que beber aquilo que eu consigo e aquilo que me faz chegar bem a casa, aquilo que me faz eu divertir à noite. E é beber moderadamente e não terem excessos e chegarem bem a casa e terem uma condução segura e terem sempre uma postura muito correta nas festas, não andarem a lutar, não andarem a querer criar confusões e atritos, porque nós saímos de casa para nos vir divertir, só.